Pauta Econômica, uma parceria entre o Ministério da Economia e a Rede Nacional de Rádio. A Receita Federal arrecadou mais de 164 bilhões de reais em março de 2022, registrando um acréscimo real de 6,92% em relação ao mesmo mês em 2021, de acordo com os dados divulgados pela Receita nesta quinta-feira 28. O chefe do Centro de Estudos Tributários e Aduaneiros da Receita Federal, o auditor fiscal Claudemir Malaquias, falou sobre os fatores que contribuíram para o resultado. Confira. Nesses três primeiros meses do ano, a arrecadação ela é fortemente impactada pela declaração de ajuste do imposto de renda, tá? E da contribuição social. O que acontece nesses três primeiros meses? As empresas podem ajustar o pagamento do imposto que foi apurado em relação ao resultado do período anterior. O ano anterior, ou seja, 2021. Então, parte das empresas já recolheram o resultado na forma de estimativa e agora elas efetuam a apuração efetiva. E a diferença entre o que eles recolheram de estimativa no ano de 2021 e o valor efetivamente apurado é recolhido, então, o que nós chamamos de ajuste. Então, esse crescimento na arrecadação nos três primeiros meses do ano, ele reflete muito ao desempenho do imposto de renda e, consequentemente, o resultado do ano de 2021.